provavelmente foi a falência o posto, por isso que tá a gasolina. Olha isso. Cara do céu. Olha o lixaredo, galera. Minha nossa. Mas já faz anos isso aqui. Fizeram uma cama de lixo. Seja felizes. Ó. É os guri. O que que será esse negócio aqui? Só que parece um tanque. Ah, pode ser que eles faziam adulteração de combustível aqui. Esse tanque com água camuflado. Será? Pode ser, né? Ou só pra lavagem, mas aqui não tinha lavagem, eu acho. Deixa eu ver quem é o. Quem é os guri? Os guri fuck. Não sei porque os caras preenchem desse jeito. Os locais. É isso. Cada um não acendeu aqui. Muita espuma, aquela espuma que pegou fogo, acho que ainda é tipo da Boate Kiss. Não, é diferente, isso aí é manta. Manta que isola. Quantidade de lixo, galera. Peço licença aqui do local. Ah, tá muito fedorento. Nem vou entrar, galera, pra não pegar uma doença. Quantidade de lixo aí. Pra vocês verem aí a situação do local. Vários pontos de combustível. Ah, virou só lixo o posto de gasolina. Lixão brabo. K2 aqui tá tranquilo. Não acendeu. Então é isso, galera. Não deu barulho nem nada. Às vezes dá uns poltergeist em alguns lugares. Hein? Não vai nem pra entrar lá dentro, o fedor que tá.
cara, todo forro ali, ó. Pá, arrebentou com o vento. Esse vendaval arranca tudo. Como é que tá o K2 aqui pra esse canto? Cortaram energia elétrica, certeza. Fantasma da gasolina, Petrobras. Petrobras. Tá louco, cara. Ah, isso aí é certo que acontecer, começar a ter posto abandonado. Do jeito que tá, cara, olha isso. O negócio tá completamente fantasma. Preço da gasolina, né? Virado no lixo. Literalmente. Até a qualidade, né, galera? Não se. Não, a gasolina não tá antigamente. Eu já trabalhei em posto de gasolina, sei do que os caras faziam, botavam torneira para desviar tanques de água, desviar gasolina e misturar com combustível. Posto Shell, hein? Posto Shell fazia isso aí. E a pessoa às vezes acha aí maior propaganda aí na Fórmula 1. A galera nos postos de gasolina extorquindo a galera aí de monte. E cara, gasolina, gente, você vai na. Você vai no preço achando, eles metendo na aditivada e metendo água. A mais cara ainda. Era um dos postos mais caros onde eu trabalhei, de Porto Alegre. É, pra vocês verem. A situação tá cada vez pior, galera. Infelizmente, não. Hoje não tem mais. Parece que perderam a vergonha na cara. Não sei se vem dos políticos. Se vem dos empresários, mas a situação é que tá tudo ficando cada vez mais caro, todo mundo quer ganhar dinheiro e parece que tá tendo um impasse assim entre governo e empresas, tudo ficando caro e só exigindo e não se vê melhorias assim, tá ficando cada vez complicado, sabe? É, entra governo, sai governo, não é querer criticar o governo atual, mas. É, até porque eu apoiei o governo atual, mas tipo assim, a gente esperava uma melhoria em termos de estabilidade financeira também, que não elevasse tanto os valores das coisas. E olha o que que se tornou aí. É, não é fácil, galera. Mas aí já fica o meu relato aqui com referente até para nós gravar as lendas em nome de todos os youtubers aí que saem para fazer seus vídeos e tamo junto. Complicado. Esperamos que melhore isso, que não demore, né? Porque se demorar, vai ter mais gente morrendo. É, pessoas de fome, de frio, não podendo comprar alimento, nem para sair pro trabalho. Vai ser o caos total, galera, se as coisas não melhorar. E agora? As bombonas de diesel ali. As madeiras aqui era onde passava os dutos da água, né? Perigoso, hein, cair aqui. Vamos ver se uma hora eu venho aqui de noite, se não for muito complicado, pra até fazendo o vídeo aí.
Eu peço uma comunicação aqui. Opa, olha aqui, cara. Acendeu na última, na finaleira. Não sei se a câmera pegou. Mas não tem energia, não tem nada. Olha, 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 olha. Aqui deu energia, galera. Mas não tem, tá desligado, tudo cortado. Olha. Ah, é um espírito que tá aqui? Acende esse aparelho, então. É uma força de espírito? Mostre-me sua presença aqui, chegue perto de mim. Cara, na finaleira, deu um sinalzinho só ali, galera. Mas não tem energia, tá cortada. Lá no poste, mostrei pra vocês lá, tá desligado também. Então é isso aí. Vou encerrar o vídeo.